Chagas, as três vítimas que sobreviveram ao atentado que foi registrado aqui em Sorriso no último sábado seguem internadas aqui no Hospital Regional de Sorriso, se recuperando, né? A gente tem a atualização do estado de saúde desses rapazes. O Carlos Eduardo Alves, de 20 anos de idade, deve passar por uma cirurgia ortopédica ainda hoje. O Gabriel da Silva Matara, de 21 anos, também passará por uma cirurgia, porém não foi informado que tipo de cirurgia, né, que esse paciente será submetido. O Wagner de Matos Santana, de 26 anos de idade, ele está de alta, né, e a qualquer momento ele pode deixar aqui a unidade médica. Bom, Chagas, conforme o balanço geral já havia noticiado, né, esses atentados, eles foram registrados nos bairros Boa Esperança, Novos Campos e também bairro São José. Dos 5 baleados, 2 vieram a óbito, né? Trata-se de Raimundo de Lima Ferreira, de 44 anos, e Edilson Aparecido, de 55 anos de idade. Nesta manhã, o delegado da Polícia Judiciária Civil, Nilson Farias, disse que as investigações, né, da Divisão de Homicídios e Proteção à Pessoa em relação a esses atentados continuam. Eles têm algumas novidades, porém, essas informações ainda não foram repassadas à imprensa para não atrapalhar as investigações. A qualquer momento nós voltamos com mais informações sobre esses casos. Chagas, eu volto com você no estúdio com imagens de Rafael Souza, Larissa Gribler, para o Balanço Geral.